As demandas da vulnerabilidade social estiveram presentes na fala do vereador Júlio César na tribuna livre da Câmara Municipal de Bauru desta segunda-feira. Vereador, são dois assuntos importantes, ambos dentro da questão social do município. Primeiro, Ferradura Mirim. Tem pelo menos 19 famílias em situação de extrema pobreza que o senhor foi verificar, apresentou imagens que tem no site da TV Câmara para as pessoas documentarem, mas o que interessa neste momento é a assistência social chegar a esse tipo de público. Uma boa tarde a todos, boa tarde, Nelson. Infelizmente, é uma situação muito triste, tá? Eu estive presente nas casas. 19 famílias foi o número que ainda foi levantado, mas tem muito mais famílias a serem atendidas. E diante da dificuldade dessas famílias no acesso ao CRAS e no recebimento das cestas básicas, elas não sabem a quem procurar, a quem recorrer. Então, diante disso, eu fiz um vídeo lá na casa da Suelen, que é uma moradora do bairro, pedindo ajuda. Pedindo ajuda para o povo, pedindo ajuda para alguns órgãos sociais, algumas ações sociais que existem na nossa cidade. E graças a Deus apareceram pessoas para ajudar essas famílias. A primeira ação foi de entrega de cobertores e um pouco de alimento. E hoje, provavelmente hoje, né, à noite, segunda-feira, eu estarei acompanhando uma nova equipe, que é do Marco, morador lá do Santa Edviges, que movimentou moradores da cidade e já conseguiu 14 cestas básicas. Agora, isso conta com a solidariedade, felizmente, do bauruense, das pessoas em outras áreas que eu sei que você atua. Agora, a Secretaria Municipal do Bem-Estar Social tem a questão do frio enquanto nós estamos gravando aqui, com a possibilidade, infelizmente, de temperaturas muito mais duras, inclusive nos próximos dias, eles moram lá na beira do córrego, no fundo de vale. Muito frio. Durante o dia, você não faz ideia do frio que está fazendo lá. Infelizmente, as casas lá são de madeira, são barracos, que tem um espaço muito grande entre as madeiras. E essas pessoas precisam muito de apoio da população, porque infelizmente, Nelson, se a gente for aguardar a chegada lá do poder municipal, vai demorar um pouco, e esse povo não pode esperar. A fome é para agora, o frio é para agora, e a gente tem que lutar para que isso seja resolvido o quanto antes. E uma outra ponta, a questão do esgoto, igualmente importante, saneamento básico, também antigo, lá na Valdemar G. Ferreira, TV Câmara, por exemplo, já gravou bastante tempo sobre esse assunto, e infelizmente ele ainda persiste lá naquela região. Que eu me recordo daquela situação, de 2017 chegou o primeiro pedido para mim, que eu fazia ações aí na cidade. Aquela situação já era a mesma, é a mesma situação que está agora. Então a gente não sabe qual que é o problema, qual que é a dificuldade de resolver essa situação para a população. Porque aquele povo lá está sofrendo demais. Aquele esgoto correndo a avenida abaixo há tanto tempo, aquela nojeira, aquele cheiro ruim e nada se resolve. Então a gente espera que a partir de agora, com a força de demais vereadores que estiveram lá no local, que isso se resolva. Muito obrigado ao vereador Júlio César. Na tribuna livre você tem a fala na íntegra, completa do vereador, na página da TV Câmara, no YouTube, é só clicar em vídeos. Nelson Gonçalves para a Rádio e a TV Câmara Bauru.